importância é que tem outros atletas com ritmo de treino diferente, eles estão tendo bastante jogos para a gente ter bolas diferentes, estilo de jogo diferente, então para a gente é muito importante. Hoje temos uma equipe multidisciplinar, né, que é composta por fisioterapeuta, psicólogos, o preparador físico e os sparrings. Com isso nós temos também uma análise de desempenho, que vem da Stupa. Estamos hoje analisando os atletas individualmente, nós dividimos em 3 técnicos, tá? E a gente dividiu 2, 3 jogadores, a gente conversa com eles tanto após o treino ou antes do treino, a gente consegue transferir o que tem no Stupa para a mesa de treinamento. Hoje o Stupa funciona também como a análise de tempo real, tanto para treinamento como para jogos em tempo real. Sai uma análise em torno de 15 minutos e tem as análises que a gente pega dos nossos adversários. Então, quer dizer, nós temos pontos cruciais, como a gente tem a visão, a gente consegue visualizar quando o que os nossos atletas têm de forte e o que os nossos atletas têm de coloca como erro. Então, nós conseguimos pontuar muito isso.